Os produtos são bem variados para os consumidores, todos orgânicos e de qualidade, produzidos por produtores no interior do estado. Para este comerciante, a feira é uma fonte de renda extra. É uma oportunidade ótima, né? Outro ponto de venda, né? Para a renda do pequeno agricultor, né? A primeira edição contou com a presença do secretário de Inclusão e Desenvolvimento Humano, o que para ele significa mais oportunidades e geração de empregos. Bom alimento, boa qualidade, a oportunidade de compra, a fácil acesso, um local aprazível, bonito da nossa capital, a opção para todos estarem aqui presentes e um sucesso de vendas. Eu acho que os produtores acreditaram, investiram, trouxeram, você vê que tem muito produto na feira e o público está aqui presente, né? São 22 pontos em todo o estado e aqui na capital sergipana esse soma o quarto ponto. E logo no primeiro dia, olha o sucesso da feira. Dona Irene mesmo sempre consome produtos naturais e aprovou a novidade. Muito boa a ideia, gostei muito. Os alimentos saudáveis. A senhora tem costume de comprar sempre alimentos saudáveis? Sempre tenho. Sempre procuro uma feira assim de produtos naturais. Jonathan sabe das vantagens de sempre ter esses produtos na mesa. Ele aproveitou essa nova feira para abastecer o estoque de casa. Sempre procuro feiras orgânicas por volta da cidade. É muito legal que isso esteja acontecendo aqui na Sementeira, que é um parque lindo, né? Muito legal, muito espaçoso e tem poucas ações sociais aqui. Então essa feira traz isso para esse parque e também para a nossa vida, né? Eu sempre é preferível que você consuma coisas mais naturais, que você saiba a procedência, que não tenha muito agrotóxico e qualquer coisa do tipo. Então eu recomendo para vocês também que vocês consumam mais, cada vez mais da agricultura familiar, cada vez mais do orgânico.